Ah! Ah, fantástico. Leon, shoot those barrels on that wagon. Ah, ok. Ok. Queres a dançar? Não olhes, não olhes. Não eram assim tantos. Ah, quer dizer, ainda eram. Ah, eu não entrei aqui. Pois, Tojo, tudo bem, muito obrigado, contigo. Preciso conhecer... Faz um... A sério? O gajo que faz a voz daquele padre faz voz de personagem no Skyrim. Eu não joguei muito Skyrim, não joguei muito. Estava aqui a pensar, mas também não joguei muito. Olá. Welcome. Got some rare. Este é o melhor personagem. Este é o what melhor personagem. Buying? Red Nine. Menos capacidade, demora mais a fazer reload, mas mais firepower. Um stock. Posso vender a minha pistola? Posso vender a pistola? 14 mil. Porque tem upgrades, né? E aquela pistola. A Tech-9. Hã? Tech-9 é o nome dela? Aquilo acho que usa. Queres vou vendê-las? Is that all? Thank you. Acho que usa a mesma munição, deixa-me cá ver. Buying? Deve ser. É 9 mm, pois é. Fantástico. Reload, mas. Ah! A choice of an avid gun collector. It's a nice gun stranger. Menos mal. Thank you. Rit. What are you selling? A minha handgun. Ah, I'll. Thank you. Parece-me bem. What are you buying? Fuck. Is that all? Thank you. The White Run, cidade grande, como já me disse. Não lembro da voz da postagem, lembro-me da cidade. What are you buying? Is that all? Thank you.
Não, isto não vale a pena. Tá bom. Come back. Muito bom assim. Esqueça, fazer o combine e... Any time. Uma arma no airsoft parecida, uma pistola de gás. Oh, outra vez. Oh, bruto. Pá. Oh. Isto aqui é que eu acho que não tinha partido. Deixa cá ver. Por acaso Skyrim era um jogo que eu gostava de trazer à stream. Se algum dia for votado. É a primeira vez que eu estou a usar o mapa. Onde é que eu tenho que ir com ela? Já aqui à direita. Uma porta que eu da outra vez não usei. Ah, sei. Aí está! Digo nada ao presidente. Foi tudo um acidente. Agarra-lo! Tem que passares com mais calma então. Ah, isto ganhou loot novo. É lá atrás, me catarina. É que aproveita agora, estou cheio de munições. Ali que cuspi fogo. Acho que nunca vi isso a acontecer. Aí eu nem vi aquelas. Bom.
Posso gravar outra vez? Não quer demais. Repetir a outra cena é que não. Muito obrigado. Un forastero! Cogedlo! Agárrenlo! Tinha que tentar acertar nos dois. Ui. Ups, ups. Deve estar a pensar, o que é que esta parte de louça? Acho que eu nem me quero chegar muito próximo. Não sei o que é que essa gaita faz. Vem já cá novo loot. Menos mal. Ah, caramba. Ok. Acho muito fácil. Faltar um. Até escadas. Ah, tens de mais loot. Oh, oh. Cash. Como é fixado nela. Dama, tu vais esperar aqui que eu vou ver ali o loot no instante. Eu tenho lá alguma coisinha boa. Oi, também está. É o cão que estava aqui. Oi? Vou alucinar. Para bolas. Perda de tempo. Tudo isto para apanhar 1000 pesetas. Welcome back, Shanta. Oh my dog. Fui para onde eu fui da outra vez. Follow me. Para.
Ah, pois, percebo. Agora posso passar aqui. Ela destranca do outro lado. I opened it, Leon. Muito bem. Agora vamos voltar a fazer o mesmo para trancar, Jota. Para isso. Olha, outra vez. Welcome. Vocês muitas vezes, queres? Got a selection of... What are you buying? Pois... Come back. Outra vez não vai haver negócio. Lamentavelmente. Anytime. Leon, I have some bad news. I'd rather not. É ver com a extração. Well, I'm afraid I have to tell you anyway. We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who. Great. We're prepping another chopper for you. Meanwhile, I want you to head towards the extraction point. Got it. Por não ler. Acabei por não ler a notícia. Say it, but we're sandwiched, all right. Quick, in that cabin. Leon. Small world, eh? Well, I see that the president's equipped his daughter with ballistics too. How rude! And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing. Who are you? Oh, excuse me, Your Highness. Perhaps the young lady might want to introduce herself first before asking someone his name. Her name's Ashley Graham, the president's daughter. Is she... Well, you know. Don't worry. She's cool. Eh, never mind. There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway. Look! Ashley, upstairs! O diálogo diz da peça. Ok. It's game time. It's game time. Oh! Isto é o que se quer. Foda-se, que susto! Caramba! Aquele que eu vou depressa! Anda que é essa, bolas! Estou a gastar munições de shotgun agora! Ah, oh, bolas! Use this! Estabilizar as munições ao máximo. Au! É o curar-me, né?
caramba, não, Otávio! Não! Até amanhã, Correio. Um abraço. Muito obrigado. Muito obrigado, Correio. Epá, caramba. Correu-me mal. Tem coisa para poupar munições, olha. Pouco me serviu. Faz mal, não faz mal. Felizmente, checkpoint. Um sotezinho. O melhor que faço é ficar cá em cima a defender. Mas o gajo não vem. Estás bem, espanhol? Tu dizes já deve estar tudo bem, né? Oi! Oh! Olá! Ah! Matou-me com um golpe! Eu tinha bastante vida ainda! Oh, que gaita! Opa! Catice! Ai, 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 ai. Será que se eu abrir a porta eles começam todos a vir pela porta? Ignoram hoje. Não, provavelmente não. A gajo não podia ajudar. Oh! Deve estar aí dentro de um armário. Não posso abrir a porta.
pistolas iguais. Olha, tu munições. Estou tudo bem, impecável. Melhor dia da minha vida. Sempre quis ir passar férias a Espanha. Este está melhor. Ora é essa. Ora essa, não deves nada. Mas se quiseres continuar a dar munições, eu aceito. Os problemas é que eu fico perfeito. Uou. O que é que me assustou? É para outra vez não. Fuck. De vez em quando saio-me do jogo, pá. Ai, acertei na arma que eles me atiraram. Oh! É agora. Escadas? Shit. Não posso carregar as armas a partir daqui. Mas dava antes. Voltou. Fantástico. Não, o loot desapareceu. Algum. E outra vez. Ai meu Deus. Ai meu Deus. A gente está sem espaço. Bolas. Verdade. Guarda! Use this.
Bolas, aleluia. E desistiram. Looks like they're backing off. So? Caramba. What do we do now? The bridge I crossed. Pois deram essa fala. Out. Para aquela situação. So I guess we have no choice but to keep moving. I forgot something. You guys go on ahead. Lewis. Fantástico. Fantástico. 200. Ah, não, total, ok. Matamos 63 inimigos. Mas eu matei. Conta só para mim. Morri 3 vezes, que chatice. Aí, pronto, acho que. Que horas são? Deixa eu ver. 11h30. Epá, já não vai dar tempo a mais nenhum episódio. Está de jogo. Ai, vovô. Mas acho que já estamos a mais no meio deste jogo, por isso não há de faltar muito mais. Ou amanhã ou sábado acabamos isto, na boa.